Saúdo com carinho o padre Herbert, padre Marconi, padre Laurindo, que estão sempre com vocês aqui, e também o padre Pedro, que já esteve aqui e sempre gosta de voltar. Saúdo a cada uma e a cada um de vocês. Se tem alguém aqui que é um pouquinho maldoso ou malicioso, poderia estar se perguntando assim: o que será que esses três padres que estão conosco fizeram de errado? Porque há um mês atrás esteve uma dupla visitando eles, fiscalizando, e agora veio mais uma dupla. Será que tem alguma coisa errada aí? Na verdade, tanto os dois visitadores que vieram em nome da congregação, presente em 20 e poucos países, também nós que viemos representando os 135 missionários da Sagrada Família que estão aqui mais próximos na América do Sul, viemos para confirmar os nossos irmãos missionários aqui, para confirmá-los na missão deles, para confirmar também e estimular a caminhada conjunta, a caminhada fraterna de vocês aqui nessa igreja. Por isso, antes de tudo, eu trago o abraço, o carinho, a admiração e a gratidão dos missionários da Sagrada Família que por aqui passaram, que por aqui trabalharam, mas também daqueles que não vos conhecem, mas sabem, ouviram o testemunho do carinho e da hospitalidade com que vocês recebem e acompanham os missionários nossos que estão aqui. Muito obrigado em nome de todos os nossos missionários. No último refrão, no último verso do canto penitencial, nós pedimos em oração, cantando assim: que teu Espírito Santo nos mostre o caminho de paz e justiça, sem ódio e sem dor. Sim, porque ser cristão, como diz São Paulo na primeira leitura, significa ser ministro da reconciliação, significa ser embaixador da reconciliação. Onde há intolerância e incapacidade de compreender o outro, que a gente leve a reconciliação. Onde há indiferença, que nós levemos a comunhão. Onde há ódio, que nós levemos a paz. Isso compete a todo o cristão, a todo aquele e aquela que é ungido pelo Espírito Santo no batismo. E é também o exemplo que Jesus nos dá no Evangelho. É como se Jesus estivesse dizendo: ser cristão significa superar a lei do bateu, levou, a lei do olho por olho, dente por dente. Me fez mal, eu devolvo na mesma moeda. Ser cristão significa introduzir na nossa convivência de igreja, na nossa convivência familiar, na nossa convivência social, introduzir aí a reconciliação e a fraternidade. Jesus deu três exemplos: se alguém lhe dá um tapa no rosto direito, oferece o outro lado. Mostre o outro lado, que é o lado do perdão, que é o lado do apreço fraterno. Se alguém rouba, toma de você a sua camisa, dê também o casaco, porque aí você ficará com crédito diante dele. Se alguém te obrigar a fazer uma caminhada de 1.000 metros, faça com ele 2.000, porque nesse tempo de caminhada com ele, terá tempo de diálogo e de reconciliação. Então, ser cristão é introduzir no mundo um dinamismo e uma força de respeito, de fraternidade. Nessa missão, todos nos encontramos. Não há espaço, não há falta de espaço para essa missão. Todos, todas, independente da idade, independente do estudo, podemos viver esta missão. Nós, missionários da Sagrada Família, como já foi lembrado certamente há poucos dias,
procuramos ajudar as comunidades nesta introdução da novidade do Evangelho na vida. Evangelização é, antes de tudo isso, vivência da palavra de Deus, seguimento de Jesus Cristo, ser discípulo de Jesus, como vários grupos tentam caminhar aqui, os grupos em torno do Evangelho, os grupos em torno de Jesus. Isso é parte fundamental da nossa missão, e os missionários da Sagrada Família procuramos, do nosso jeito, com nossos limites, ajudar as comunidades, ajudar a vocês a caminhar nessa direção, caminhando juntos, instruindo, estimulando, confirmando, às vezes corrigindo também. Em segundo lugar, nós, como missionários da Sagrada Família, queremos desenvolver com vocês, onde quer que nós trabalhemos, uma atenção especial à caminhada vocacional, à vocação de cada um. Como seria bom se em cada comunidade, em cada paróquia, nós tivéssemos algumas pessoas que se habilitassem a acompanhar os jovens e as jovens a pensar o seu futuro, a pensar um projeto de vida. Um projeto de vida que não seja só se formar para ser um bom profissional, já é alguma coisa. Mas o que eu vou fazer com essa profissão? O que eu vou fazer com o dinheiro que essa profissão me dá? O que eu quero alcançar constituindo uma família? Ou seja, como seria bom se a cada paróquia, a cada comunidade tivesse pessoas que acompanhem os jovens no sonho do seu futuro, na busca de um projeto de vida. A pastoral vocacional é antes de tudo isso. Pode ser que nesse acompanhamento, oxalá, alguns se decidam pela consagração a Deus como missionários, pela consagração a Deus como irmã religiosa, como irmão religioso, como padre. Mas outros tantos descubram que, como profissionais, como homens, como famílias, podem ajudar a sua igreja, podem ajudar os seus irmãos e irmãs a se reconciliarem, a construírem laços de fraternidade. Em segundo lugar, a nossa presença junto às paróquias e missões procura desenvolver, quer desenvolver um pouco a pastoral da família, ou seja, um cuidado da igreja para com as famílias. Aquelas famílias que estão se constituindo mediante o namoro, mediante o noivado, o casamento, mas também aquelas famílias constituídas que, vivendo de uma forma evangélica, querem crescer, querem se desenvolver, querem amadurecer. Ou aquelas famílias que, por alguma razão, se esfacelaram, não deram certo, vivem o drama da separação, vivem o drama do abandono, vivem o drama da viuvez. Então, a pastoral da família também é um dos campos da nossa atuação. Oxalá, cada vez mais, os muitos casais que hoje assumem a pastoral familiar aqui nessa paróquia possam desenvolver bem esse ministério. E, por fim, também aquela iniciativa bonita que vocês já desenvolvem de modo exemplar na paróquia Sagrada Família, que são as Santas Missões Populares, que é esse dinamismo de saída de casa, de ir ao encontro das pessoas, não para cobrar contas, não para xingar, não para fiscalizar, mas para levar a boa notícia do Evangelho. E a boa notícia, o Evangelho, antes de tudo, isso: eu sou teu irmão, eu sou tua irmã, pode contar comigo, nós somos irmãos e queremos caminhar assim como irmãos. Quando a gente consegue formar uma comunidade com esse dinamismo de atenção às famílias, de atenção às vocações, de atenção às missões, a gente se alegra, vocês se alegram, quando conseguem não só acolher missionários que vêm até aqui, mas também enviar missionários.
Nós conversávamos hoje com o padre Laurindo e com o padre Marconi, ainda não com o padre Herbert, mas recordando que aqui dessa região já são muitos os missionários da Sagrada Família que foram enviados pelo Brasil e pela América Latina fora. Que bonito uma igreja que é agradecida porque recebeu missionários no passado e no presente. Está aí o padre Herbert para, como testemunha, está aí o padre Marconi que vem do Nordeste, mas também daqui dessa região, o padre Genivaldo que vocês conheceram, que está lá no Chile, o padre Guilherme que também vocês conheceram como diácono, que agora também é missionário no Chile, o padre Genivaldo Lopes que está em Belo Horizonte, o padre Pedro que está lá no Rio Grande do Sul, né? Então, claro que vocês gostariam de ter essas pessoas por aqui, porque vocês querem bem. Mas uma comunidade madura, ela também tem a alegria de enviar em nome dela e de acompanhar permanentemente esses missionários queridos. Que bom! Nós queremos, como missionários, agradecer a vocês por esse coração generoso, demonstrado na hospitalidade, no apoio aos missionários, mas demonstrado também na missão que vocês realizam, cada um, cada uma do seu jeito, no seu espaço, nas suas possibilidades. Não esqueçamos, Jesus conta com vocês, Jesus conta conosco para introduzir essa boa notícia na vida da nossa sociedade. Quando alguém bate, a gente não devolve na mesma pancada. Quando alguém nos causa prejuízo, nós não devolvemos na mesma moeda. Quando alguém coloca um fardo sobre as nossas costas, nós não devolvemos na mesma intensidade. Isso já é um modo de ajudar a diminuir a violência, a intolerância e semear a fraternidade. Em nome dos missionários da Sagrada Família, mais uma vez, em nome da coordenação provincial, o nosso muito obrigado pela acolhida, pelo apoio aos nossos missionários e, sobretudo, pela dedicação de vocês para evangelizar e testemunhar o Reino de Deus aqui. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado.